Será que a Barbie pode ficar grávida com um Pikachu? Vamos descobrir. Julien, solta isso! Ai! Ah, esse ingrediente na sopa é extra! Finalmente vou ler em silêncio! De onde veio essa boneca? Ai, que nojenta! Olha o Charmander, pega ele! Ah, desde quando a Barbie pode voar? É como se ela tivesse sobrevivido ao apocalipse de slime! Você sabe o que aconteceu com essa boneca? Escreva nos comentários! Precisamos limpá-la! Vamos nos livrar da sujeira com pasta de dente! Isso vai ajudar, com certeza! Teremos muito trabalho pela frente! Deixa comigo! Eu peguei a escova mais forte de propósito! Vou fazer uma limpeza facial profissional! Não vai sobrar nada! Bem, vamos ver os resultados! Você não limpou só uma mancha, você apagou o rosto inteiro dela! Ups, exagerei um pouco! Sorte que eu posso voltar no tempo alguns minutos atrás e consertar essa situação! Você deveria fazer com mais cuidado! É, você tá certa! Vou fazer com delicadeza pra não danificá-la! Agora sim, ficou brilhante! Ai, mas o cabelo tá todo melequento! A única coisa que ajuda é uma máquina de barbear! Que barulho é esse? Ah, meus cabelos lindos! Não consigo olhar! Me dói até olhar! É a única maneira de nos livrarmos completamente do slime. Só falta uma última mecha. Agora podemos escolher um novo penteado pra ela e atualizar seu look. Então, por onde começamos? Que tal um chapéu? Esse parece legal. O que acha? Vamos dar mais uma olhada. Bem elegante. Mas não é o estilo dela. A Barbie precisa de algo diferente. Interessante, mas não é isso. Ai, eu amei. Eu também estou decidido. Yeah. Essas orelhas de Pikachu são tão fofas. Nossa Barbie é única, mas as roupas não combinam com o cabelo. Precisamos atualizar o visual da boneca. Fora com essa blusa sem graça e jeans. Isso tá fora de moda há muito tempo. Isso mesmo. Vamos achar uma roupa muito melhor pra ela. Não precisamos mais desses trapos velhos. Acabei de achar uma lixeira de bonecas. Nós, como suas estilistas pessoais, vamos te deixar irresistível. Ou você está cansada e prefere fazer uma pausa para o almoço? O que quer comer? Parece delicioso. Ah, eu me sinto mal. Ah, não? O que é de errado com ela? Talvez tenha comido uma torrada de avocado velha? Espera, o que é isso? Vamos dar uma olhada mais de perto. Nossa linda boneca vai ter um bebê! Isso sim são boas notícias! Estou tão feliz! Até uma boneca precisa de um ultrassom se estiver grávida. E existem hospitais de bonecas para isso. Primeiro vamos aplicar um gel especial. Vamos ver se a Barbie está esperando um menino ou uma menina. Isso é... Pikachu? Pika, pika! Nossa, eu não esperava por isso! A loirinha tá grávida de um Pokémon! Quase esqueci! Tenho que limpar o gel! E tem até mini toalhas pra isso! Afinal, a Barbie tem outro tratamento esperando por ela! Vamos fazer uma barriga de grávida nela! Primeiro pegamos plasticina e amassamos! Depois colocamos um brinquedo do Pikachu no meio! Moldamos tudo na barriga da boneca! E envolvemos um pedaço de filme plástico em volta da cintura dela para que não haja rugas! Atrás fixamos tudo para deixar no lugar. Agora pegue a plasticina branca, amasse novamente e molde sobre a barriga. Fixamos as irregularidades e removemos as peças extras para que a forma fique perfeita. E no final, desenhamos um umbigo. Dê tempo para a plasticina secar. Quando passar, retire tudo cuidadosamente. Tire Pikachu e coloque ele dentro da plasticina branca. A coisa principal é não danificar a forma. E agora vamos fazer um cinto de barriga com velcro. Mas como prendê-lo corretamente? Para isso usamos cola quente. Isso sempre ajuda. Colocamos na borda do velcro ou na barriga por dentro. É importante colar o velcro uniformemente. O cinto está pronto! Em seguida, faremos um cordão umbilical para Pikachu. Vamos pegar um elástico comum e colar uma extremidade na barriga de plasticina e a outra no bebê da boneca. Agora podemos prender tudo no lugar! Incrível! Ficou muito fofo!
Ainda não acabou. Falta um toque final. Vamos pintar a barriga para que pareça uma pokebola. Para isso, vamos pintar a metade superior com tinta vermelha e com tinta preta uma linha limpa no meio, adicionando um círculo branco no final. Voilà! Uma verdadeira mãe Pokémon! A propósito, eu preparei roupas para ela. Agora a jovem mamãe será mais estilosa. Você fez um bom trabalho. Ficou ótimo nela. Acho que ela também gostou. Oh-oh! O bebê tem paciente. Ela tem trabalho de parto. Respire, Barbie. Alguém chame uma ambulância. Inspire, expire. Hora de começar o trabalho. Vamos ajudar a Barbie a ter o bebê. Doutora Carol está pronta. Sim, doutora Amanda. Vamos começar. Fique forte, querida. Você vai ficar bem. Você vai conseguir. Teremos que fazer a cirurgia. Eu já consigo ver a cabeça do bebê. Eu nasci! Espere, vou cortar o cordão umbilical. Eu não entendo. Por que esse Pikachu é rosa? Será que fizemos algum erro? Ah, os óculos. Aqui está um Pokémon saudável. Preciso dar a notícia para quem? Vamos fazer um celular de boneca para Barbie. Primeiro imprimimos pequenas imagens de ambos os lados do aparelho e recortamos com cuidado. Pegamos papel grosso e colamos a tela. Depois usamos a tesoura para eliminar tudo que for desnecessário. Na parte de trás, aplicamos um esmalte de unha da cor desejada. Enquanto seca, recortamos a câmera e colamos na parte de trás do smartphone. E decoramos com um adesivo do Pikachu. No final, para dar brilho, cobrimos tudo com esmalte transparente. O smartphone de boneca da Barbie está pronto. Temos algo para você. Agora pode ligar para o seu amado e compartilhar a maravilhosa notícia com ele. Finalmente, temos um novo membro na família. E é o Pikachu. Estou tão feliz em ser pai. Enquanto a mãe está descansando, precisamos dar um banho no bebê. Que tal fazermos uma banheira de bebê? Cortamos a parte inferior de uma embalagem velha de shampoo. Bem, onde estão minhas toalhas umedecidas? Agora precisamos limpar por dentro e remover qualquer produto residual. Pegamos tinta preta e desenhamos uma linha grossa em torno da borda. Em seguida, colamos um círculo para que nossa mini banheira pareça uma pokebola. Cortamos o tubo preto em 4 pedaços iguais. Com eles, faremos as pernas e colaremos na banheira com cola quente. A banheira está pronta para ser usada. Só falta colocar água morna e mandar o bebê de orelhas grandes tomar banho. Vamos fazer uma jacuzzi para o Pikachu. Isso com certeza vai ser mais divertido para ele. Parece que ele já está limpo. Vou te secar. Venha comigo, querido. Agora que está seco, podemos colocar uma fralda para que não faça surpresas fedidas para nós mais tarde. O bebê parece feliz, mas não é mais hora de beber, é hora de dormir. E aqui está um carrinho de boneca confortável só para ele. Boa noite, Pikachu. Barbie, você pode querer levar o seu bebê para passear. Tenho certeza que ela vai cuidar bem dele. Tenha um ótimo passeio. Ela é uma boa mãe. Uau! Como é que a casa de boneca acabou aqui dentro? Mas é perfeito pra Barbie e pro seu bebê. Só que precisa ser melhorada. Tem uma mancha na parede. Você está certa. Ah, eu sei o que fazer. Tem alguns adesivos do Pokémon. Que ideia legal! Vamos fazer isso. Vai deixar o quarto mais interessante e colorido. Legal, mas precisamos adicionar algo mais para o bebê. Tipo o quê? Deixe-me pensar. Fiquei inspirada e tive uma ideia. Vamos tirar a fita adesiva que acabou e colar os palitos de sorvete com cola quente. Você terá que comer muito sorvete para isso. Espero que tenha suas tintas e pincéis prontos. Agora vamos pintar tudo de vermelho brilhante. O principal é não deixar uma mancha. Espero que você ainda não tenha escondido a cola quente. Quando a tinta secar, colamos uma fita preta larga na parte inferior da construção. Para que nada fique de fora. Mas não é tudo. No topo, você pode adicionar qualquer fita fina e brilhante de sua preferência e outra um pouco mais alta colada nos palitos. Esses detalhes coloridos vão decorar a coisa que fizemos especialmente para o pequeno Pokémon. Tará!
O cercadinho para o bebê está pronto. Você pode colocar o Pikachu ali para brincar. Ele estará seguro ali. Ah, não, ele está chorando. Alguma coisa não está certa. Ai, talvez ele esteja com fome. Aqui está sua mamadeira. Acho que funcionou. Enquanto isso, podemos fazer um berço. Já deixei tudo pronto. Vamos lá. Dessa vez precisamos de rolos e muita tinta. Vamos cobrir uma tigela com tinta branca por fora e por dentro. Pintando tudo com cuidado. E faremos o mesmo com a segunda tigela, só usando tinta vermelha. Tenho certeza que teremos o berço caseiro mais confortável. Como ficou bonito! Mas está faltando um travesseiro. E vamos resolver esse problema rapidinho. Cortando um pedaço retangular de papel feltro. Dobramos ao meio e aplicamos cola nas bordas por dentro, horizontalmente e verticalmente. Verificamos se está tudo colado bem. Devemos ter um bolso dentro do qual colocamos a espuma. O passo final é colar tudo junto e pressionar gentilmente as bordas. Voilà! Com um travesseiro tão macio, o Pikachu dormirá muito tranquilamente. Principalmente se você adicionar um cobertor quentinho. A cama do Pokémon está pronta! Doces sonhos, pessoal! Isso é uma Pokébola! Fico imaginando o que tem dentro dela. De onde é isso? Que bola inútil! Eu vou ser ridicularizada por jogadores decentes. Nossa, é um terremoto! Corram por suas vidas! Oh-oh! Parece que nossa amiga vai ter uma surpresa alucinante. Acho que fiquei um pouco enjoada. Pica! Pica, pica! Pica, pica! Ah, o Pikachu veio nos visitar? Pica, pica? Pica? Você está procurando uma família. Papai não vai deixar. Pica, pica. Pica. Que tocante. Você pode ficar. Nós nos tornaremos melhores amigos. Pica. Meu estilo de cabelo já era. Pica, pica, pica. Viu? Finalmente acabou. Pica, nham. Ah, nham, nham, nham. Pica. Essa bagunça vai me deixar em apuros. Eu ouço os passos. Vamos começar a limpar agora mesmo. E por que eu precisava de tantas bugigangas? Papai vai ficar muito bravo. Pica, pica. Pica, pum, voilá, pica. Faz a sua magia. Uau, e o Pokémon sabe muito sobre limpeza. Pica. Pica, pica, pica. Ótimo trabalho, Pikachu. Pica, pica. Uou! Vou proteger ele como a menina dos meus olhos. Ups! Por que a eletricidade está estranha? É algum tipo de falha. Achu! Santa Xbox, saúde! Trouxe um animal aqui de novo. Achu! Eu? De jeito nenhum. Como eu poderia, papai? Você não se esqueceu da lista de ilegais nessa casa? Achu! Tudo limpo, chefe. Quase foi pego por causa das alergias. Ei, você! Que inútil! Mas ainda vou inventar alguma coisa. Uau! O orelhudo arranjou um show para si mesmo. Pikachu! Pikachu! Estranho! Uma festa na Pokébola? Tchu, tchu, tchu! Pika! Ai, que música legal! Pika, pika, pika! Pika, pika! Pika! Pika, bem, bem! Pikachu! Enlouqueceu! Uau, obrigada pelo aparelho chique e fofinho. Vou continuar derrotando inimigos. Vamos! Hora de trabalhar nos problemas. Mais tarde, o jogo primeiro. Que ousadia! Vou ficar aqui até o fim do jogo. Um cochilo nunca é demais. Uma hora inteira se passou. Ainda destruindo seus olhos no computador? Agora você vai aprender um pouco de autoridade. Minha filha está precisando de métodos extremos. Ei, Ferro, reviva! Ainda não joguei muito nas minhas novas skins. Lide com o F, depois a gente conversa. Que sacanagem! As estrelas do eSports eletrônicos não precisam de lição de casa. Acabei de atingir o nível 80. Pica, pica. O pai tirano desligou a energia. Pica, pica, pica. Pica bem! Pica tchum!
sua princesa guerreira entrou no chat! Você é um gênio, Pikachu! Pica, pica! Olha só o truque da explosão! Física por dentro! Pica, pica! Pica, clom, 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 Pikachu! Não, escola não é o lugar pra Pokémon amarelo! Fique em casa e proteja a conexão com a internet do papai! Pica! Entre no seu mini apartamento! Estarei de volta em algumas horas! E não seja desagradável sem mim, eu conheço suas brincadeiras! Canetinhas coloridas no lugar! Vou levar meu estojo favorito! Cadê? Sim, todas as coisas são coletadas! Vamos buscar conhecimento! Hora de impressionar meus colegas com um look mega estiloso! Toma isso, Neo! A vitória é minha! Legal, cartas de Pokémon! Olha quem está comigo! Vamos lá! E alguns acessórios para o incrível Meow! Tremendo de medo, fracotes! Ei, pessoal! Eu também tenho meu próprio Pokémon! Mas como você pagaria? Mega mentirosa! Estou falando a verdade! Eu nunca vou me tornar popular! E uma lição, nossa sonhadora! Você não pode se esconder! Agora algum gato ninja está me caçando! Pica, pica! Ai, Pikachu! Vou lidar com você rapidinho! Uma roupa pra você! Pica? Acabou de sair do berço, neném! Eu deveria contar uma história pra você dormir! Então nos encontramos de novo, meu velho rival de barriga amarela! Vamos, vão para a aula agora, preguiçosos! Em um segundo, senhor! Estou te desafiando pra uma luta! Prepare-se, novata! Não podemos cair de cara no chão! Deite-se agora! E um, dois... Demonstre a força do seu bíceps! Pica, pica! Vamos medir a voltagem! Pikachu! Isso não é o suficiente! Tente mais forte! Pica, pica! Arte dos duelos? Muito bem, amigo! Seu quinto set! O principal é estar em forma Pokémon! Pikachu, Pikachu! Pica, pica, Pikachu! Devemos treinar sua mente com alguns jogos intelectuais. Sua vez! Desperte sua agressividade felina interior, Meow! Acima! Sim, muito gracioso! Intimidador, hã? Eu amo cortinas! Quase peguei a travessura! Vamos escolher o alvo! Você está em um beco sem saída, Vagalume Mané! Não! Tire esse sorriso insolente do rosto dele! Vai, Meow! Você não pode se esconder, amante de raios! Nosso atrevido está neutralizado! Vamos colocar os perdedores em seus devidos lugares! Pica, pica! Oh. Pica, pica! Pica? Pica, pica, pica! Vou preparar algo gourmet para o jantar! Ou alguém precisa de mim? Alô, Roger! Inundou uns vizinhos pela décima vez! Pica, pica! Pica, pica! Pica, pica! Pica, uau! Pica, yum! Pica, pica! Pica, pica, pica! Chuchu, Pikachu! Pica, pica, Pikachu! Pica, nham, nham, nham! Pica! Nham, nham, nham! Quem diria que nosso Pokémon adora geleia? Mas e se esse guloso se machucar? Pica, pica! Pica, pica, pica! Pica! Pica, pica! Pica, pica! Pica, pica! Quantas vezes eu tenho que dizer não jogue o repolho no vaso sanitário? Sim, até couve de Bruxelas. Não entendi. Onde estão as mercadorias? Parado! Eu vou te expor, ladrão! Achum! Achum! Meg tem um desenho estranho. Talvez seja uma caixa de joias? Não abra! Achum! Nham, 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 nham! Pica, pica! Como alguém pode ficar tranquilo com isso? Isso é uma coisa impenetrável! Mestre Frank, não desiste! É feito de vibranium? Tudo bem, minha ferramenta de confiança chegará à verdade. Veremos o que você diz sobre isso. Crack! Artefato alienígena!
Inacreditável! Toda fechadura tem uma chave! Pica, pica! Pica, pica! Pikachu! Pica, pica! Pica, pica, pica? Pica, pica? Pica, pica, pica! Pica, pica! Pica, pica! Ah, estou com a cabeça latejando! Pica! Ah, Pokémon! Pica, pica? Papai está só dormindo, né? O que você fez, Pikachu? Fique na sua casa por enquanto! Pica, pica, pica! Eu preciso trazer papai de volta aos seus sentidos! Pobre homem, ele deve estar em choque! Oi, acorde! Sinto muito, eu tenho que usar um remédio mais forte! Chuva tropical? Ah, alienígenas em casa, Maggie! Como assim? O monstro saiu da bola! Calma, isso na verdade é um power bank. Ele queria me tocar com as patas! Vamos carregar melhor seu celular! Tudo bem então, se você insiste! Agora você verá por si mesmo que o monstro estava em sua imaginação! Meu dispositivo tem velocidade turbo! Alguns segundos... e 100%! Ai, está muito quente! Vou ter que comprar um novo! E eu preciso ampliar meus conhecimentos, né? Exatamente! Entendido! Vou embora! Hoje não, matemática! Você não tem chances! Luvas para dar mais dano ao adversário! Incrível! Você está carregado ao máximo! Oh, pica, pica! Que começa a primeira rodada! Ataque de garra! Pica, pica! Errou! Brilhante! Não fique triste, vai dar tudo certo! Tenho munição pronta! Jogue o livro! Pica, pica! Vou pegar seu lanche emprestado por um segundo, fãs! Bombei aquele gato monstro! Nosso almoço! Os organizadores fizeram o possível! Com páprica, ótimo! Meu boxeador caiu! Entendi! Com isso, vai neutralizar o miau! Gatinho, gatinho, gatinho! Oh, leite tão fresco! Posso tomar um gole? Te peguei! Pikachu, nós somos os vencedores! Eu sou um prisioneiro, mas vou aproveitar meu leitinho de qualquer maneira. Trapaça sacana! Vou capturar o Pokémon mais forte e pegar meu miau de volta logo! Viva! Tenho uma surpresa gostosa pra você, fofo! Picanhão! Precisa construir relacionamentos com um novo animal de estimação! Olá, senhor fofinho! O modo predador! Uma bola tão charmosa! Quer coçar atrás da minha orelha? Acontece que você é um gatinho muito educado! Papai está vindo, se esconde! Achu! Então eu não tenho alucinações! As alergias nunca enganam! Tenho certeza que você vai adorar ele! É possível! Achu! Não posso viver nessa casa em paz! Catástrofe! Só não entre em pânico! Uma porção do meu spray mágico! Sinto-me perfeitamente bem! Ajuda até com Pokémon! Obrigado! Ok, fofinho! Fique com a gente! É muito cedo pra ele descobrir sobre você! Alguém quer abraços? Pica, pica! Oh.